Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. O nosso tema é Recado da Dona Maria Padilha para a sua vida. Você vai pensar na sua vida e vamos ver qual é o recado da Dona Maria Padilha para a sua vida. O que que a Maria Padilha quer te dizer? Baralhinho 1, o baralhinho marrom. Baralhinho 2, o baralhinho azul. Baralhinho 3, o baralhinho roxo. Baralhinho 4, o baralhinho da cor branca. Faça sua escolha, conversa com a Maria Padilha, peça suas respostas e vamos ver o que que a Dona Maria Padilha vai trazer para você no dia de hoje, tá bom? Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. O baralhinho marrom, gente. Recado da Dona Maria Padilha para a sua vida. Mentaliza a sua vida. Você está no canal Enigma do Oriente. Salve Maria Padilha. Vou pegar mais uma carta. 7. Fala pessoal, o que que a Dona Maria Padilha manda te dizer aqui? Você recebendo uma mensagem de uma pessoa que você gosta, de uma pessoa que você tem no seu coração, o melhor, tá? Entre você e essa pessoa ainda está por vir. Vejo você celebrando. Maria Padilha falando que logo logo você vai estar celebrando algum tipo de situação amorosa com essa pessoa, tá? Muita satisfação sexual Maria Padilha traz para você. Maria Padilha falando que você vai colher agora o que você plantou em relação a essa pessoa. Essa pessoa vem para sua vida, não tenha dúvida. Muita paixão no ar, muito desejo. Essa pessoa vem querendo um compromisso com você, um compromisso sério, tá? Maria Padilha fala para você que você vai sim vivenciar uma relação amorosa com essa pessoa. Seus caminhos estão se abrindo a partir desse vídeo, nesse momento. Seus caminhos estão abertos. Vem um encontro com você e essa pessoa. Essa pessoa vai te fazer um convite para o encontro aí, tá? Independente da sua situação, seja ela qual for, haverá um encontro que você vai ficar com muita alegria, você vai ficar com muitas felicidades. Esse bloqueio vai sair. A Dona Maria Padilha só fala para você. Assim que essa pessoa voltar, você não ficar falando de passado, não ficar fazendo cobrança, para você não estragar esse momento que você vai ter, momento de ter uma resolução na sua vida amorosa com a pessoa que você gosta. Então, não seja temoso, não seja temosa, acalme o seu coração, não faça cobrança a essa pessoa. Se você achou que não tem nada a ver com a sua realidade, participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Recado da Dona Maria Padilha para o baralhinho da cor azul, pessoal. Para você que fez a sua escolha para o baralhinho da cor azul, qual o recado da Dona Maria Padilha para você? Mentaliza a sua vida, mentaliza a sua situação. E veremos com a Dona Maria Padilha qual o recado. Lembrando, você está no canal Enigma do Oriente. Salve, Dona Maria Padilha. Você é do número 2, do baralhinho da cor azul. O que a Dona Maria Padilha quer te dizer? Dona Maria Padilha fala para você que a pessoa que você pensa, ela quer conversar com você, vocês vão ter uma conversa. Se a pessoa sente saudade sua, se a pessoa lembra de você, pensa em você constantemente, é uma pessoa orgulhosa, você sabe disso, tá? Se a pessoa sente ciúmes de você,
por mais que não queira demonstrar, por mais que queira parecer uma pessoa dura, uma pessoa forte, essa pessoa quer sim se acertar com você. Essa pessoa te vigia, tá? Essa pessoa procura saber o que você está fazendo. É uma pessoa que está tentando jogar com você, está tentando demonstrar que não está nem aí para você, mas é mentira. Maria Padilha fala para você se acalmar, acalmar o seu coração. Esse desgaste vai passar logo, logo. Deixa essa pessoa quieta no canto dela, que ela não vai aguentar. E logo, logo vai resolver essa situação com você. Até porque essa pessoa te deseja muito, essa pessoa está brigando à toa e ela vai vir atrás de você. Então, fique calma, fique calmo, fique tranquilo, entendeu? Deixa essa pessoa no cantinho dela. Deixa ela jogar com ela mesma, que logo, logo, Maria Padilha traz essa pessoa para o seu caminho, tá? Fica tranquila, fica tranquilo. Bom, compartilhe esse vídeo com seus amigos, marque as pessoas, coloque nos grupos. Quem mais compartilhar esse vídeo vai concorrer a uma consulta, hein, pessoal? Estou falando, hein? Estou de olho em quem está compartilhando aí. Ontem recebi um print, a pessoa compartilhou 26 grupos. Bom, vamos para a opção número 3 da Dona Maria Padilha. A opção 3 é o baralhinho roxo, tá, pessoal? Vamos ver qual o recado da Dona Maria Padilha hoje para o seu dia. Mentaliza a sua situação aí. Salve, Dona Maria Padilha. Dona Maria Padilha trazendo um recado para você, hein? Olha como você é importante. Canal Enigma do Oriente. Presta atenção aqui. Dona Maria Padilha fala para você ser esperta ou ser esperto. Vem um relacionamento para você aí, aonde você terá felicidade, você vai ter que tomar uma decisão. Vem uma pessoa para vulco-vulco, só para momentos. Essa pessoa pode ser casada, tá? Essa pessoa pode ter alguém e ela vem te desejando muito, querendo momentos sexuais. E vem uma pessoa para um relacionamento sério. Então, saiba escolher, presta atenção para você não escolher a pessoa errada, tá? Sua vida amorosa vai começar a ter uma grande movimentação, aonde você terá uma transformação favorável das situações, aonde você vai ser beneficiada ou beneficiado. Seus caminhos estão abertos para o amor, momento de colheitas, momentos aí onde você vai ter que fazer escolhas. Pede para você falar menos da sua vida, tá? Vem relacionamento para você. E vem vulco-vulco também, tá? Vem momentos aí onde você vai ter que saber escolher quem quer só prazer e quem quer amor, tá? Recado curto e grosso da Dona Maria Padilha. Seja esperto, observe para você saber quem é a pessoinha certa para você ter esse relacionamento. O importante é que você vai desencalhar. Eita, notícia boa, hein? É, pessoal, esse é o canal Enigma do Oriente. Lembrando a vocês que não tem condições de fazer uma consulta completa, participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espiritual, principalmente na área amorosa, tá bom? Bom, vamos para a opção número 4, o baralhinho da cor branca, pessoal. Recado da Dona Maria Padilha para sua vida. Mentaliza a sua vida. Qual o recado que a Dona Maria Padilha vai trazer para você? Maria Padilha quer falar com você, hein? Deixa eu pegar a cartinha que caiu aqui. Qual o recado da Dona Maria Padilha para sua vida? Mentaliza a sua vida, por favor. Canal Enigma do Oriente. Deixe o seu nome nos comentários para que a Maria Padilha possa abençoar a sua vida aí, tá, pessoal? Mentaliza a sua situação e vamos ver. Recado da Dona Maria Padilha, o baralhinho da cor branca.
Então, pessoal, o que que a Dona Maria Padilha fala aqui para você? Sua vida amorosa, presta atenção, ela vai sim acontecer. Não tenha dúvida, você nasceu para ter uma família, tá? Existe alguém que já nutre um amor muito forte por você. Essa pessoa e você vão viver um relacionamento. Mas a Maria Padilha fala que a sua vida passa por altos e baixos porque você fala demais da sua vida para os outros. Você confia demais nos outros. Ela fala: filha, estou te dando de novo uma oportunidade, mas pare de falar da sua vida para que você não atraia olho grande, inveja, para que você possa sim ter vitórias. Você tem a chave para resolver todos os seus problemas. Feche a sua boca que as coisas vão dar certo. Tenha fé, acredite na espiritualidade. Seus caminhos estão abertos para o amor. Então aqui a Maria Padilha é muito certeira quando fala para você que você que bota obstáculos na sua vida pela sua falta de fé, tá? E por você também falar demais para sua vida. Aí tem gente que vai falar: mas eu tenho muita fé, tal. Quem tem fé não fica falando. A fé a gente demonstra. Quem fala muito nada tem, tá bom? É o recado que a Maria Padilha manda para você. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e gratidão.